Esse colecionador, que eu vou assumir que é chinês por causa do nome, conseguiu uma AK dourada da nova operação do CSGO. Skin hoje que tá custando mais de 11 mil reais, deu uma flopada, chegou a custar um pouco mais no começo, perto aí de 20 mil. E até aí tudo bem, ele também decidiu comprar 4 stickers Crown Foil. Hoje o mais barato tá 3.800 reais na Steam. Vamos arredondar os 4 para 15 mil reais. Então o colecionador chinês aplicou os stickers em uma AK dourada 0.01, tendo essa combinação fantástica. Porém, por algum motivo, depois de aplicar os 4 stickers e também colocar a name tag aqui com o nome ou o sobrenome dele, mais uma coisa aconteceu aqui nesse craft. O toque final, o tempero pra finalizar a receita foi dar umas raspadinhas no crown foil da madeira. Mano, que loucura. Ele basicamente deletou um sticker de 3.800 reais. Olha, eu não sei o que, que esse cara tem na cabeça. Eu gostei. Eu acho que não faz nem muito sentido eu gostar de uma destruição dessa. Você é retardado por acaso? O que vocês acharam? Será que é simplesmente um símbolo aí de hype? Posso raspar um adesivo de 3.800 reais aqui e por isso farei? Ou será que ele clicou sem querer, mano? O que aconteceu aqui?